Oi, Celso, boa noite. Você tá boa, Alana? Oi, boa noite. Boa noite. Boa noite, Celso. Boa noite. Quem tá falando que eu não ouvi? Aqui é o seu cunhado mais bonito. De jeito nenhum, cara. Meu cunhado. É o cunhado, Ives, a gente, né? Cunhado a gente não escolhe, né? Pois é. Quem escolhe é outro. É uma imposição da natureza. Olá, De qualquer Celso. maneira, é bom te ver e ouvir aqui. Estou na expectativa aqui. Já vou abrir espaço para você acertar com a moça que não conhecia o Zical. É porque era Zica L de Luciano que ficou aí. Pô. Olá, Celso. Aqui é Marlon de Joinville. Oh. Ei, de volta, Marlon. Como vai? Tudo bem? Boa noite, aqui é o Bonito, assistindo o curso. Ei, boa noite. Ô, Celso, ontem não houve tempo de desenvolver, mas eu falava a você do Manifesto Petista. Na verdade, não é uma crítica que eu vou enviar para você por e-mail. Na verdade, é uma sugestão de elaborações para a gente qualificar ainda mais, do ponto de vista editorial, o manifesto. Está bem? Mas o objetivo é exatamente esse. Nós lançamos, ainda está em teste, né? É um momento de teste. A gente está ainda acertando a mão, só saiu um número, na verdade, só uma publicação, estamos atualizando um pouco. Mas exatamente a ideia é abrir para todas as sugestões e críticas. Está muito no começo, né? Um grupo de... Não sei por quem não viu ainda, o Manifesto Petista... É um blog que foi lançado na internet a semana passada, fruto da conversa de um grupo de companheiras e companheiras do PT, que visa exatamente discutir e aprofundar o debate político dentro do partido hoje, diante da gravidade da situação. Então, quem não conhece, entre no Manifesto Petista pelo YouTube para saber o que a gente já publicou. A gente já teve uma entrevista com a Dilma Rousseff na sexta-feira passada, que foi bem bacana. E nessa sexta noite, às 21 horas, quem será o entrevistado será o Haddad. Então, já quero convidar vocês a assistir e fazer críticas e sugestões, né? É um blog com textos, com áudio, com vídeos, que sempre encerra a sua atividade a semana com uma grande entrevista às sextas-feiras. Então, Marla, você pode mandar crítica e sugestão, que é esse exatamente o objetivo. E aos demais eu convido para conhecê-lo. Sim, eu participei do lançamento ali. Eu acho que pelo meu acúmulo profissional posso contribuir qualitativamente para melhorar ainda mais. Já está muito bom, mas para ficar ainda melhor. Daí eu vou enviar para você, a gente dialoga. Eu queria aproveitar, Celso, cumprimentar o Diga. Luciano Zica. Eu acompanho o Luciano, sobretudo na atuação parlamentar, quando ele era deputado federal. Fazia um debate extremamente de combate na defesa da Petrobras. E é uma satisfação estar aqui na sala com o Zica. Opa, muito obrigado. É uma honra para mim ouvir essa manifestação aqui nesse debate. Muito obrigado. Eu sou dirigente do PT, desde a juventude do PT. Eu lembro da sua atuação parlamentar contundente em defesa da Petrobras, já lá no começo dos anos 2000, antes do governo Lula ainda. E é uma honra estar com você aqui nessa sala, Zica. Obrigado, igualmente, companheiro. Ó, Zica, ganhou a noite, hein, Zica? Pois é, não é sempre que acontece Ó, muito uma bem. manifestação assim, né? Muito Maravilha. legal. Muito legal. E aí, já temos o Valério aqui? Valério, cadê você? Celso, o Valério ainda não entrou. Então, vamos esperar, vamos continuar jogando conversa fora aqui.
Será que ele está no fuso horário de Portugal e entrou 3 horas mais cedo? Não. Ele deve estar cozinhando. Ah, tá. Ele é excelente cozinheiro agora, fiquei sabendo outro dia. Pô, preciso fazer uma disputa, um encontro com ele, então, aí para a gente... É, eu vou provocá-los na conversa, já que vocês estão especialistas na cozinha. E aí? Viu, Celso? Oi. Vai falar para o Marlon, eu estive em Joinville há uns anos, se não me engano, 2008, debatendo a Política Nacional de Resíduos, lá na Câmara Municipal, a convite da Câmara. Foi interessante. Foi um debate interessante. Essa é a sua especialidade também, né? Você desenvolveu também, bastante isso. Foi um tema que eu trabalhei muito. Como deputado, né? Nesse período, sobretudo de ataque à Petrobras, ao patrimônio nacional, eu, em várias plenárias do PT, alguns companheiros lembraram muito da ausência de você nesse debate. O companheiro Milton Mendes, por exemplo, que foi presidente estadual do PT. Figura, hein? Sim. De vez em quando, seu nome é lembrado. Eu, sobretudo, acompanhei muito. Lembro de debates que nós fizemos no Instituto Cajamar, debates políticos. Ótimo. E a sua intervenção contundente nessa perspectiva. Legal. Em novembro do ano passado, eu estive com o Milton Mendes tomando um café lá em Floripa. Conversamos longamente. Bacana. Celso, você conhece aqui? Vê se você consegue ver. Como é que é? Conhece esse livro aqui? Veja se você consegue ver a capa. O livro. Espera aí. Vou tentar localizar, que está dando pau aqui no meu. Tudo bem pequenininho. Deixa eu ver, cadê você aqui? Ainda não. Espera aí. Pronto, vamos lá. Cadê? Mostra para mim. Estou com ele na tela. Espera aí. Você não está com a câmera bloqueada, não? Não. Deixa eu te achar. Tô vendo. A Revolução Alemã. Exato. A Revolução Alemã, estou vendo. Eu não li. De quem que é esse livro? Tá aqui. Quem que é o autor? Tá aqui. É Sebastian Hafner. Ele é um jornalista alemão. E ele. Ah. Esse livro foi lançado recentemente pela Expressão Popular. Ele é um jornalista alemão e combateu o nazismo e escreveu toda a história da Revolução Alemã, que é o tema da aula de hoje, né? Então. Ah, que ótimo! É um ótimo livro, ele, sobretudo por ele ser um alemão, ter vivenciado aquele período, e ele faz uma análise crítica sobre a social-democracia, ele responsabiliza categoricamente a derrota da Revolução Alemã pela traição dos social-democratas aos comunistas, sobretudo ali as lideranças Rosa Luxemburgo e os demais revolucionários naquele processo. É um ótimo livro. Olha, eu acho que eu até o vi sendo apresentado no Kindle da Amazon. Acho que ele está à disposição para compra pela internet. Não tenho certeza. Porque eu entrei... esse é um tema que me interessa muito, né? Ontem eu dei umas passeadas sobre o tema da Alemanha, que é indispensável para discutir a Rússia. Mas hoje vai ser aprofundado seguramente pelo Valério. E eu me baseei muito, ontem esqueci de falar, tem uma no Kindle, que é da historiadora Emília Viotti, que é muito conhecida, muito tem muita respeitabilidade no meio acadêmico, e ela fez uma série das revoluções, que me ajudou bastante nessa preparação do curso. Tem Revolução Alemã, um livro, Revolução Soviética, outro, Revolução Chinesa, outro. Revolução vietnamita, coreana, iraniana, tudo que aconteceu de processo revolucionário, ela tem livros. E se vocês quiserem conhecer, é entrar no Kindle da Amazon, vai ver, estão todos à disposição, bem baratinho. Mas desde que você mostra aí, eu não conheço, não. Vamos ver se o Valério conhece. O Valério não chegou ainda, né? Chegou, Luana? Deixa eu ligar para ele aqui, não, ele deve estar... Ele mandou uma mensagem agora aqui no YouTube que ele está sem o link para entrar na aula. Eu passei para ele. Ele acabou de entrar. Tá bom.
Ei, Valério. Você está aí, Valério? Cheguei. Agora sim, eu estava sem o link, meu bom Celso. Ah, obrigado pelo bom, mas... Eu estava sem o link, eu fui direto no YouTube, mas não recebi o link. Agora estamos aqui, estamos presentes. Posso te apresentar do jeito que eu te conheço? Claro. Está preparado? Vamos lá. Celso. Não, gente, ó. A queima-roupa. A queima-roupa. Essa é a segunda aula, então, do curso Alianças, Frentes e Partidos, né? Que é promovido pela Escola Latino-Americana de História e Política e que visa exatamente discutir um tema que é atualíssimo no Brasil hoje. É um tema discutido pela esquerda, pelos democratas, com muito afinco, muito no cotidiano, com quem devemos fazer frente, quais partidos, que setores da sociedade, com que objetivos. Esse é um debate apaixonante nesse momento de tragédia que o país está vivendo, né? Então, a ELAP, que é composta por um grupo de professores voluntários e que já existe há 3 anos, elaborou esse curso, que está acontecendo de segunda ontem até sábado que vem. Os companheiros e companheiras que ainda não tiveram acesso à aula de ontem podem entrar no YouTube, digitar ELAP, que ela vai aparecer, assim como vão aparecer todas as aulas e cursos que a ELAP já fez ao longo desses 3 anos, e vocês vão poder também conhecer a programação da escola para o próximo período. Ontem eu toquei num tema, falando da Revolução Russa, que era a fase difícil que a Revolução passou logo no começo da sua implantação, em 1920, e já queria informar para vocês que a ELAP já está lançando um curso sobre a nova política econômica, do governo bolchevique no início da Revolução Soviética, que quem tiver interesse pode entrar lá e se inscrever. Mas vocês lembram, então, para quem estava ontem, quem está chegando agora, o curso vai de segunda a sábado. Ontem nós discutimos as revoluções vitoriosas, né? Vietnã, China, União Soviética, Cuba. Hoje nós vamos falar das revoluções derrotadas. Ontem nós falamos o que as levou às vitórias. Hoje nós vamos falar o que levou às derrotas da Revolução da Alemanha e da Espanha, que foram cruciais para determinar o rumo da história naquele período, na década de 20 e 30. Depois da aula do Valério, amanhã, nós vamos discutir a situação dos partidos comunistas e socialistas, partidos tradicionais, depois da guerra até os dias de hoje, onde que eles foram parar, assim como na Europa em particular, né? Como está o Partido Comunista, o Partido Socialista, assim como nós vamos discutir os novos partidos, movimentos que surgiram no último período, né? Os partidos que não têm a organização tradicional, que se apresentam como partidos novos, movimentos, que são o caso do Bloco Operário em Portugal, do Syriza na Grécia, do Podemos na Espanha, do Francis Smith na França, e alguns até na América do Sul, com a Frente Sandinista de Libertação Nacional. O Zé Reinaldo vai apresentar essa aula. Na quinta, nós vamos discutir a questão das frentes e alianças na América Latina, a partir de 2 acontecimentos extraordinários. Um é a Unidade Popular no Chile, no governo do Allende, o que elevou a sua vitória e depois a sua derrota. E o segundo, que a gente fala muito hoje na esquerda, que é a Frente Ampla no Uruguai. Como é que ela foi constituída, o que ela está fazendo, quais seus objetivos. A Frente Ampla já tem 50 anos. Nós vamos continuar na sexta-feira discutindo as frentes e as alianças nos governos progressistas do Brasil, Jango, Getúlio, Lula e Dilma. E vamos culminar isso com o Breno Altman. E na sexta, a professora será a Jandira Uehara, e ela vai discutir a situação das frentes e das alianças hoje no Brasil. Tudo isso com o objetivo de pegar um apanhado histórico desse tema, que já vem de longe, há mais de 100 anos é discutido pelas forças de esquerda no mundo todo, e nós discutimos hoje sem olhar muito pelo que aconteceu no Brasil,
já vem, é uma discussão de longa data. Então, dito isso, eu queria apresentar para vocês o Valério Arcari. O Valério Arcari é um militante revolucionário desde a Revolução dos Cravos, em 74. Vocês vão descobrir, ele é português brasileiro. Acho que agora é muito mais brasileiro do que português. Ele começou a carreira revolucionária dele em 74 e depois nós vamos se encontrar no final da década de 70, começo de 80, nós dois militando em organizações clandestinas e depois ajudando no processo de fundação do PT. O Valério é acadêmico. Você já aposentou, né, Valério? Mas continua ativo na política. Eu descobri outro dia que ele, pelo menos ele diz que cozinha muito bem, está passando a pandemia na cozinha, cada vez fazendo um prato diferente. Mas ele tem tempo também para discutir política e dar aulas aqui. O Valério foi um dos fundadores do Partido dos Trabalhadores, hoje ele milita no PSOL, e é o gancho para eu contar para vocês que nessa discussão de frente única, alianças e partidos políticos, esse curso é um curso de aliança e de frente entre o PT, o PSOL e o PCdoB, com professores militantes e dirigentes dos três partidos, que falam em nome próprio, ninguém fala em nome do partido, mas também a ideia da gente ter uma... Nós montamos o curso dessa maneira para ter uma visão mais ampla do debate, com divergências. Ninguém aqui está falando, não há uma linha política determinada do curso, senão o acordo de que precisamos unir a esquerda nesse momento. Então, vai haver diferenças, nuances em cada aula que nós tivemos aqui. E hoje nós temos o prazer de estar com o Valério, que é um dos professores já atuantes da ELAP. Valério, com você agora. Boa aula para você. Obrigado, Celso. Boa noite a todos. É uma satisfação estar com vocês. Eu preciso esclarecer que, na verdade, eu não sou português. A minha família saiu do Brasil depois de 64. E eu tinha 9 anos. E voltei ao Brasil em 78. A minha mãe trabalhava no Itamaraty. E estava muito vinculado ao governo Goulart, assim como o meu pai. E, bom, meu pai não se adaptou à vida. Nós fomos para Lisboa, que foi o posto que o infortúnio era Salazar, imaginem, não era fácil. Mas meu pai não se adaptou, voltou, acabou sendo preso, ficou quase um ano preso. E portanto, um esclarecimento, eu sou um falso carioca, porque depois que voltei, estou há 43 anos agora em São Paulo, e tampouco tenho a pretensão de ser um grande cozinheiro, eu sou um artesão da cozinha. Eu cozinho todo dia, porque é a divisão do trabalho, do confinamento, uma vida meio monástica, dedicada à militância e ao estudo. Bom, mas isto posto, e portanto estes esclarecimentos tendo sido feitos, eu vou fazer uma apresentação para vocês que está dividida em três partes, que eu pretendo concluir até às 10 horas. A primeira parte é mais rápida, é uma introdução sobre um pouco da história teórica deste tema das frentes, dos acordos, da unidade-nação, das campanhas, dentro de uma tradição, que é a tradição marxista, que tem como referência a elaboração dos quatro primeiros congressos da Terceira Internacional. E a segunda parte, focada na experiência da derrota da Revolução Alemã, e a terceira parte, a experiência da derrota, do processo da derrota da Revolução Espanhola. Entrando, então, diretamente no tema, a primeira parte em que eu quero vos chamar a atenção para alguns conceitos. Vou fazer quatro observações que são pontuais, mas que estabelecem aquilo que nós podemos chamar o vocabulário teórico necessário para atribuir sentido depois aos processos históricos concretos. A primeira observação, as frentes, os acordos, as campanhas são táticas.
E este vocabulário, tática, estratégia, o marxismo importou da ciência militar e adaptou à luta política. Isso decorre do fato de que os marxistas da segunda geração eles iniciaram a sua vida política sem que a primeira geração tivesse deixado elaborado um tratado da política. E, a rigor, até hoje, nós temos importantes contribuições teóricas sobre o que seria uma teoria política do marxismo, mas não há nenhum grande tratado de teoria política. Então, a segunda geração, ela, em grande medida, teve que elaborar a partir da contribuição da primeira geração e utilizaram, apropriaram-se do conceito de estratégia e tática, conscientes de que estes conceitos são conceitos relativos. A rigor, se nós estabelecermos como critério de estratégia de fins para socialistas inspiradas no marxismo, a única estratégia permanente é a luta pela mobilização das massas em defesa dos seus interesses pela revolução, é a luta socialista, é a luta para a conquista do poder pelos trabalhadores e pelos oprimidos. Mas isso, evidentemente, é uma estratégia de longa duração. E, portanto, em cada mudança de conjuntura existem novas relações sociais e relações políticas de forças e são necessárias estratégias que são transitórias. E essas estratégias elas são o ponto de apoio depois para a elaboração das táticas. São conceitos relativos. E as frentes, as campanhas, os acordos são uma das táticas. E, porém, ao longo do século XX, correntes marxistas estrategizaram as táticas. E algumas táticas se transformaram em estratégia em estratégias permanentes. Por exemplo, a social-democracia estabeleceu que a tática parlamentar era uma estratégia permanente. E outras correntes utilizaram outras táticas. Houve um período na América Latina em que a guerrilha, a tática de guerrilha, se transformou numa estratégia permanente. Os anarquistas, por sua vez, são adversos ao conceito de táticas. Eles se apoiam em princípios e numa estratégia permanente que é baixo governo, greve geral. E não dão maior importância ao debate da elaboração das táticas. Toda tática é essencialmente um movimento transitório e, portanto, é um movimento adaptado às circunstâncias concretas de uma situação concreta. Quando as forças do movimento dos trabalhadores e as forças da esquerda, os partidos da esquerda, precisam medir, calibrar, ponderar qual é a relação social e a relação política de forças, que são medidas em dois níveis de abstração diferentes, não são a mesma régua. A relação social de forças ela analisa a estrutura da sociedade, onde estão as classes sociais. E a relação política de forças ela analisa quais são as posições respectivas dos diferentes partidos que representam as diferentes classes e frações de classe. E, portanto, ela concentra a análise no nível da superestrutura da sociedade. Todas as táticas são transitórias, efêmeras e descartáveis, porque a relação política e a relação social de forças estão em permanente flutuação. Estrategizar táticas, transformar táticas em estratégias permanentes é estranho à tradição marxista revolucionária, que se inspira fundamentalmente no tronco marxista que teve como expressão mais elevada o bolchevismo russo. A última observação, a quarta e última que eu queria fazer neste ponto, é que
Do ponto de vista dos marxistas, o nosso repertório de táticas é muito variado. Ou seja, marxistas participam de processos eleitorais, mas não transformam o eleitoralismo numa estratégia permanente. Participam, organizam, atuam dentro dos sindicatos, mas o sindicalismo tampouco é uma estratégia permanente. Em algumas circunstâncias, impulsionam lutas defensivas, lutas de autodefesa com armas nas mãos e praticam ações de guerrilha, mas não transformam a guerrilha numa estratégia permanente. Em certas circunstâncias, constroem editoras, montam centros de formação, publicam livros, constroem escolas de formação, mas a construção de escolas, a publicação de livros, não é uma estratégia em si permanente, são táticas que têm maior ou menor importância em função da conjuntura. E, por último, o tema das frentes. Há uma enorme diferença entre a variedade de acordos que são necessários na luta de classes. Os acordos eles podem ser momentâneos, muito momentâneos. Por exemplo, em determinadas circunstâncias, nós podemos ter um acordo no parlamento com uma representação liberal da classe dominante. Os bolcheviques, por exemplo, elegiam, junto com todos os membros do Partido Operário Social-Democrata Russo, antes de 17, elegiam representantes para a Duma e, frequentemente, votavam, junto com liberais, contra a representação monárquica das forças políticas que sustentavam o regime tirânico do czar. Acordos, muitas vezes, têm uma dimensão quase técnica. Por exemplo, para poder voltar à Rússia depois da Revolução de Fevereiro, que derrubou o czarismo, quando se constituiu o governo provisório e a monarquia desmoronou, Lenin e uma importante parcela da colônia desses lados russos que estavam refugiados na Suíça fizeram um acordo técnico com o governo imperial, o governo do Kaiser, o governo de Berlim, que estava em guerra contra a Rússia. Era um acordo técnico para poder garantir o retorno para a Rússia, mas como essa viagem só podia ser feita de trem e o trem tinha que atravessar a Alemanha, houve uma intensa negociação minuciosa para garantir que os exilados russos na Suíça pudessem chegar até a Rússia. Esse acordo tinha como premissa fundamental um compromisso dos exilados russos de quando chegassem à Rússia, a São Petersburgo, naquele momento, a Petrogrado, o acordo de que eles defenderiam a liberdade para um número igual de alemães que estavam presos pelo governo provisório. E é muito interessante uma minúcia imposta por Lenin no acordo, que é que nos vagões, eram mais de um vagão, onde estavam os exilados russos, durante toda a viagem ninguém podia entrar ou descer, e estava estabelecido o princípio da extraterritorialidade e o governo alemão não podia exigir a apresentação de passaportes. Esta é a origem da classificação deste acordo técnico como a passagem do trem blindado. O trem não era blindado. Na verdade, o que estava acordado é que ninguém poderia subir nos vagões ocupados pelos exilados russos. Esse é um tipo de acordo. Permanentemente na luta de classes, há outro tipo de acordos. Os acordos que são feitos como expressão da unidade na ação de todas as correntes que se apoiam no movimento da classe trabalhadora. Os sindicatos são, em grande medida, uma frente única, um tipo de frente única.
na experiência da Revolução Russa, os soviets eram um espaço de frente única. Agora, no Brasil, nós temos as plenárias com representação das lideranças dos sindicatos, dos movimentos de mulheres, negros, de juventude, movimentos feministas, a UNE, a CUT, o MTST, o MST, plenária da Frente Brasil Popular e da Povo Sem Medo. É uma frente única de esquerda. Mas as correntes de esquerda também fazem, em determinados momentos, campanhas e acordos com organizações que fazem a representação de outras classes da sociedade, que são representação ou de setores médios, ou de dissidências da classe dominante, dissidências burguesas. A diferença é que, na tradição da Terceira Internacional, quando organizações de esquerda fazem acordos com representações políticas de outras classes para uma campanha, estas campanhas, essa unidade na ação, esse tipo de acordo, ele não está construído em torno de um programa para o poder, para o governo, para lutar pelo governo. E, portanto, não se constroem organizações permanentes dentro dos quais as organizações dos trabalhadores aceitam silenciar a defesa da independência política dos trabalhadores. Portanto, são acordos pontuais, são acordos centrados em torno de objetivos muito imediatos. Bom, isto tem uma certa importância, porque verão que, ao longo do século XX, este tema foi dramaticamente polêmico. Porque esta elaboração dos quatro primeiros congressos da Terceira Internacional foi questionada posteriormente pela evolução que teve a Internacional Comunista, fundamentalmente com a tática aprovada sob orientação de Dimitrov, que passou a história como conhecida como a tática da Frente Popular. Bom, isto posto, entramos na experiência da Revolução Alemã. A Revolução Alemã é uma das derrotas históricas mais dramáticas que o movimento dos trabalhadores à escala internacional sofreu, se não foi a mais terrível de todas. Ou seja, o destino da Revolução Alemã fundamentalmente marcou a história do século XX. Por um bom período, os marxistas consideravam que o centro da disputa mundial contra o capitalismo estava em Berlim, que nenhuma cidade ocupava o lugar estratégico que tinha Berlim no dispositivo da defesa da ordem mundial capitalista. Isso decorria do fato de que a Alemanha estava muito próxima da Rússia e, depois da vitória da Revolução Russa, o destino da própria União Soviética, recém-constituída, era inseparável do desenlace do processo da Revolução Alemã. Porque a Alemanha era, depois dos Estados Unidos, o país mais industrializado do mundo, se fizermos a segunda maior potência econômica mundial. E, portanto, as possibilidades de avançar, acelerar um processo de transição ao socialismo na Rússia estaria num patamar qualitativamente mais elevado, seriam muito mais animadoras, muito mais prometedoras as perspectivas se triunfasse uma revolução na Alemanha. Portanto, do ponto de vista da Terceira Internacional constituída no calor da vitória da Revolução de Outubro, nada era mais importante do que o destino da Revolução da Alemanha. E, por outro lado, se nós considerarmos por outro ângulo a centralidade da Alemanha, é evidente que a Segunda Guerra Mundial é incompreensível sem a derrota da Revolução Alemã. Ou seja, a derrota da Revolução Alemã foi chave, foi o elemento central do projeto que acabou levando o nazismo, o
partido de Hitler ao poder, e depois da derrota da Revolução da Alemanha e ascensão do nazismo, era previsível que seria uma questão de tempo a precipitação da Segunda Guerra Mundial, e por isso uma boa parte da historiografia do século XX considera que a Primeira e a Segunda Grande Guerra estão interligadas, conectadas de forma estrutural, embora não tenham sido o mesmo tipo de guerras. A Alemanha, sobre a Revolução Alemã, eu quero chamar a atenção para cinco determinações fundamentais. A primeira, a Alemanha era a segunda potência do mundo, e o nome oficial do governo era Império Alemão, mas a Alemanha não tinha ocupado no mercado mundial e no sistema internacional de Estados um papel, um espaço político, uma posição de poder que corresponderia à sua potência econômica e social. Era o segundo parque industrial mais importante, embora fosse ainda um país de maioria camponesa. E sai da derrota da Primeira Guerra Mundial com uma crise econômica estrutural. Quando nós falamos que uma crise econômica estrutural, significa que a Alemanha mergulhou ao final da Primeira Guerra Mundial numa intensa, vertiginosa decadência econômica e social, que se expressou em altíssimas taxas de desemprego e, durante um bom período, até meados dos anos 20, no processo de hiperinflação mais agudo que até então qualquer economia tinha conhecido, enquanto prevalecia o padrão de convertibilidade de todas as moedas ao padrão ouro, que esteve intacto até a crise de 1929. Este conceito, o primeiro conceito, tem enorme importância histórica. Só em situações especiais, em situações muito graves, uma nação mergulha vertiginosamente em decadência. E quando isto acontece, evidentemente, uma luta política e social muito intensa se precipita. E, portanto, as diferentes classes da sociedade se mobilizam, se organizam, umas melhores do que outras, para a defesa dos seus interesses e para a disputa do poder, para encontrar um caminho para a saída da crise. Nenhuma sociedade mergulha no abismo da decadência histórica sem que haja uma intensa convulsão interna. É uma luta de vida ou morte. Evidentemente, diferentes desenlaces são possíveis quando se precipita uma situação como essa. Mas, a grosso modo, a decadência histórica aberta ao final da Primeira Guerra Mundial é o fio de continuidade que vai explicar o processo que vai de 1918 até 1933. Segundo elemento que eu quero vos chamar a atenção. Em 1918, a Alemanha está derrotada na guerra. E ocorre a abdicação do Kaiser, que é o czar alemão, né, o César alemão. Né, czar, Kaiser, são derivativas da formulação romana César, são os imperadores. E em novembro, através de uma negociação com o alto comando militar, depois que o imperador abdica, se constitui um governo provisório que não tem representação de nenhum partido político da classe dominante. É um governo do SPD, do Partido da Social Democracia, o Partido da Segunda Internacional, e de uma ruptura com influência de massas menor do que o SPD, que chamava-se o SPD, o Partido Social Democrata Independente. Então, se constitui um governo sem representação política da classe dominante. É diferente do Fevereiro Russo. O Fevereiro Russo se precipita também em função da derrota dos exércitos camponeses, né, dos camponeses armados e fardados
sobre a disciplina do czarismo diante da superioridade militar alemã, mas com a abdicação do último Romanov, se constitui um governo provisório no qual está a representação política da burguesia através de Miliukov, do chamado partido Cadete, pelas suas siglas. Na Alemanha se constitui um governo independente do SPD. E esse governo, ele é a expressão de uma relação social e política de forças, porque a Alemanha entra num turbilhão revolucionário. Há levantes nas unidades militares, há um movimento poderoso nos principais batalhões, nos principais quartéis, e há um processo também de mobilização da classe trabalhadora, em particular da classe operária industrial, nos principais polos industriais, em Hamburgo, em Berlim. E, portanto, nós vemos uma onda revolucionária que se estende a partir da Revolução Russa, que contagia a Hungria e que atinge a Alemanha e que vai chegar a se expandir também para a Áustria e até para o norte da Itália. Temos, portanto, o movimento de uma sincronia de mobilizações da classe trabalhadora restrito à Europa Central, não vai atingir a França, não vai atingir o Reino Unido, mas que contagia, comove a classe trabalhadora da Europa Central, entusiasmada com a vitória da Revolução Russa. Hoje, nós só podemos ter uma ideia deste impacto subjetivo na consciência de milhões de pessoas, até então politicamente inativas, através da leitura dos livros. Mas foi algo absolutamente extraordinário. Nós estamos falando de dezenas de milhões de pessoas que despertam para a ideia de que a ação coletiva pode transformar as suas vidas e que não há um minuto a perder, que a mudança tem que ser aqui e agora. E, portanto, surge, ao final de 1918, o governo dos partidos socialistas sobre as ruínas do Império Alemão, derrotado pelas potências que vão impor as condições do Tratado de Versalhes. As condições do Tratado de Versalhes são, para o processo histórico até então, inusitadas, são condições dramáticas. Ou seja, a Alemanha está obrigada a uma desmilitarização por período histórico indefinido. Ela perde o controle da região do Ruhr, onde está o centro da sua indústria pesada, e lhe é imposto um pagamento anual de indenizações em moeda forte, em moeda convertível, portanto, em moeda lastreada em ouro. E isso, evidentemente, tem consequências dramáticas, e a primeira delas é que há o desemprego de milhões de soldados que sobreviveram à guerra e têm que se reintegrar à vida civil, se associa um processo inflacionário que os mais veteranos nessa sala têm uma ideia aproximada, porque nós não chegamos a ter hiperinflação no Brasil, mas nós tivemos superinflação. Não são o mesmo processo. A escala tem importância. Foi muito mais profundo na Alemanha do que o que nós conhecemos nos anos 80. E, evidentemente, a Alemanha não conheceu as mediações que a classe dominante brasileira pôde fazer recurso nos anos 80, aceitando gatilhos semestrais salários, trimestrais salários, e até, numa fase final do processo de superinflação, gatilhos mensais de salários, que são mecanismos de compensação para que a perda do padrão de vida daqueles que dependem da venda da força de trabalho, ou seja, o proletariado, são compensações para diminuir a crise social. Na Alemanha não existiam estes mecanismos e, portanto, a moeda evaporava. E isso, evidentemente, incendiava o mal-estar, a angústia, o medo e a fúria entre os trabalhadores. E esta onda revolucionária que comove a Alemanha ao final da Primeira Guerra Mundial, ela não tem a intensidade do processo russo, é mais lenta. Se fizermos um paralelo histórico, é um pouco
a relação que o Brasil tem com a Argentina. Sempre os processos são mais intensos, são mais rápidos, são mais vertiginosos na Argentina. Embora sejam países muito diferentes. E a Rússia também era muito diferente da Alemanha. Ou seja, a história do Brasil não é o processo Argentina em câmara lenta. Porém, isso não quer dizer que não haja elementos em comum. Então, uma onda revolucionária que tem oscilações entre 1918 e 1923. Em 1923, a tentativa revolucionária liderada pelo Partido Comunista é derrotada. Não é uma derrota histórica, ou seja, embora derrotado com as sequelas que toda derrota impõe, né, não houve derrota histórica, ou seja, a coluna vertebral da classe trabalhadora alemã em 23, com o fracasso do ensaio insurrecional, não quebrou. Não quebrou a coluna vertebral. Não foi um 64, como foi para nós. Não foi um 73, como foi para os chilenos com Pinochet. Mas foi uma derrota. E, evidentemente, a partir desse momento, há uma tendência à estabilização política que vai se manter até 1929. Em 1929, é uma nova onda de choque da crise, agora imposta pelo que foi naquele momento histórico, o colapso da economia capitalista mundial, atingiu duramente a Alemanha, ao ponto que em 1933, 44% da força de trabalho estava no desemprego. E a partir daí a luta de classe de novo ganha grande intensidade. Mas desta vez, neste momento, ao contrário de 18, em 29, não é a classe trabalhadora que está na ofensiva. Quem está na ofensiva é o Partido Fascista como expressão das camadas médias urbanas e rurais, enfurecidas com a gravidade da crise, com a intensidade do processo da luta de classes, e, evidentemente, pilotado por uma fração da classe dominante que via o Partido Fascista como um instrumento útil para impor a derrota histórica que não tinham conseguido impor em 1923. E, nesse contexto, a esquerda mundial e a esquerda alemã se dividiu em torno do debate de como enfrentar o perigo do fascismo. E o que ocorreu foi que a análise da Terceira Internacional sobre a direção de Stalin foi que tinha se aberto um terceiro período. O primeiro período, ou se quisermos, a primeira etapa, foi o período aberto pelo triunfo da Revolução de Outubro e que se esgota com a derrota da tentativa insurrecional na Alemanha de 23. Abre-se o segundo período de estabilização da economia capitalista e estabilização política e social da Europa nos estertores da guerra, com alguma recuperação econômica, com alguma dinâmica de estabilização social. E com a crise de 29 abre-se um terceiro período. Um terceiro período em que o desafio seria a luta pelo poder, a luta pela Revolução Socialista na Alemanha. Porém, a direção da Terceira Internacional, com a sua formulação do terceiro período, defendia que na Alemanha a social-democracia era uma corrente social-fascista, ou seja, era socialismo em palavras e fascismo nos atos. Que, portanto, do ponto de vista da classe trabalhadora, era preciso lutar contra um monstro que tinha duas cabeças, o fascismo e o social-fascismo. E, portanto, o Partido Comunista Alemão, sobre a influência da Terceira Internacional, que tinha uma enorme autoridade, lembrem-se, era a primeira revolução socialista que tinha triunfado. Até então, o projeto socialista era um projeto teórico ou programático. A Revolução Russa o transformou em um movimento real no laboratório da história, o transformou num processo vivo da transformação das vidas, dos músculos, dos nervos, todas as expectativas da classe trabalhadora, especialmente na Rússia, mas com repercussão internacional.
E, portanto, a autoridade da Terceira Internacional era gigantesca. E o Partido Comunista, portanto, se recusou a desenvolver a tática elaborada nos quatro primeiros congressos da Terceira Internacional, especialmente no terceiro e no quarto congresso, quando Lenin ainda estava vivo. E quando, à frente da Terceira Internacional, estava Lenin, estava Trotsky, estavam muitos outros, estavam os italianos, estavam a fina flor do marxismo internacional, holandeses, franceses. A tática da frente única foi elaborada para o terceiro congresso por Lenin, justamente sobre o impacto da derrota do processo da Alemanha, e ela se expressava fundamentalmente em torno de um conceito. O conceito de que, com a derrota da Revolução da Alemanha, tinha ocorrido uma mudança qualitativa na relação social e política de forças, e era fundamental construir uma trincheira comum do Partido Comunista, do Partido Marxista Revolucionário, com os outros partidos moderados da classe trabalhadora, especialmente o Partido da Social-Democracia. Que o espaço da Frente Única nos sindicatos também deveria se expressar no terreno político, em torno de um acordo, em torno de um programa. Um acordo significa uma negociação em que, evidentemente, se procuravam elementos comuns e se aceitavam fazer mútuas concessões, e que apresentava um projeto para o poder, a luta por um governo de esquerda, que defenderia aquelas reivindicações dos trabalhadores. Isso, evidentemente, em grande medida, porque o SPD tinha perdido o governo, tinha deixado de estar no governo, tinha passado para a oposição. Então, o Partido Comunista, que tentou um levante revolucionário e fracassou, deveria procurar as correntes moderadas, o sindicalismo e todas as correntes, os anarquistas, mas em primeiro lugar, a mais influente, a mais poderosa, porque aquela na qual os grandes batalhões da classe trabalhadora alemã depositavam mais confiança, o Partido da Social-Democracia, fazer um acordo com o programa mínimo e constituir uma frente. E chamava essa frente Frente Única Operária. Hoje em dia nós chamaríamos a Frente Única de Esquerda. Muito bem. Depois de 1929, sobre a influência de Stalin, se abandonou a tática da Frente Única e se passou para uma tática de ofensiva permanente. Esse debate já tinha existido em 1923. Tinha existido em 1923, dentro das organizações comunistas da Terceira Internacional, quem defendesse a tática ofensiva permanente, a sua expressão mais conhecida era Bela Kuhn, o líder da breve comuna revolucionária na Hungria, mas em grande medida no processo da Revolução Alemã, Karl Hadek, que tinha um certo peso no trabalho da Terceira Internacional e que morava na Alemanha, também defendeu esta orientação política. Stalin e a direção do Partido Comunista Alemão abraçam, Brandler e outros, abraçam a tática da ofensiva permanente e hierarquizam como inimigos, com a mesma principalidade, a social-democracia e o governo, e especialmente os fascistas. Como sabem, isto acabou muito mal, isto acabou com um crescimento imponente dos fascistas. Eles participaram todo o processo eleitoral. Hitler não chegou ao poder na Alemanha através de uma quartelada, embora tivesse, evidentemente, fascistas apoio na alta hierarquia do exército e, sobretudo, nos aparelhos policiais. Hitler chega através de eleições e ele é nomeado chanceler por Hindenburg, um dos, entre aspas, heróis alemães da guerra, da Primeira Guerra Mundial. E é nomeado, apesar do seu partido ser a maior minoria, mas não ter apoio majoritário, ele é nomeado chanceler. Um mês depois, os fascistas articulam, constroem, conspiram o incêndio do Reichstag, e aí se inicia um processo de
ilegalização, repressão, prisão e os primeiros campos de trabalho forçado, os primeiros campos de concentração, fundamentalmente de lideranças sindicais, socialistas e comunistas. Portanto, é uma tragédia histórica. E a humanidade pagou um preço muito alto pela derrota da Revolução Alemã. Sem a derrota da Revolução Alemã, é impensável a Segunda Guerra Mundial e os cemitérios com mais de 50 milhões de mortos. E é porque é impensável a ascensão ao poder do Partido Nazista. Espanha. Sobre Espanha, vou também desenvolver 5 pontos. Primeiro, é preciso nós termos uma localização do que era a Espanha nos anos 30. A Espanha nos anos 30 é um império em uma lenta, mas ininterrupta decadência. É um país agrário, é um país em que o processo de industrialização é muito retardatário, com alguns focos de industrialização mais concentrados na Catalunha e um pouco no entorno de Madrid, mas essencialmente um país de maioria agrária. É um país monárquico e com uma peculiaridade histórica, que é que ainda existem duas classes dominantes. Ou seja, o processo de hibridização da aristocracia fidalga, da nobreza de salão, o processo de hibridização desta classe aristocrática com a burguesia, que foi se lentamente desenvolvendo ao longo dos 200, 250 anos anteriores, na Inglaterra, na França, de forma mais tardia na Alemanha. Na Espanha ele ainda estava incompleto, já tinha se iniciado, evidentemente. Muitos aristocratas, grandes proprietários de terra, terratenentes, já eram homens de negócio, já tinham mentalidade burguesa. Mas ainda existia uma aristocracia enraizada nos privilégios semi-feudais tardios e indivisível do peso da Igreja Católica. Lembrem-se que a Igreja Espanhola foi aquela que manteve os vínculos, o vínculo umbilical mais estreito com o Vaticano. Então, trata-se de um império num longo processo de decadências, aquele que foi, séculos antes, o maior dos impérios europeus, um dos pioneiros ao lado do Império Português, um longo processo de decadência que tinha transformado a Espanha num país rico, mas com um atraso histórico no processo que nós podemos chamar da Revolução Burguesa. Ou seja, a burguesia espanhola, diante da potência da monarquia, da potência da aristocracia, do peso da Igreja, a burguesia espanhola não tinha realizado até o século XX a sua revolução democrática. E, portanto, nós estamos falando de uma monarquia muito reacionária, um regime tirânico. A outra peculiaridade que eu quero chamar a vossa atenção é que a Espanha é o país onde o anarquismo chegou ao século XX com maior base de massas, ou seja, a principal força política social da esquerda nos centros mais industrializados da Espanha, e inclusive em parte das regiões rurais, era o anarquismo, era a Federação Anarquista Ibérica, a FAI. Ou seja, o principal líder da classe operária de Barcelona era Bonaventura Durruti, de um grupo político que era a expressão da FAI, que tinha um peso decisivo na CGT, que era a maior central sindical. Mas os anarquistas também tinham peso nas massas rurais de Aragão e da Catalunha. A segunda peculiaridade é que o maior partido socialista era o PSOE, o Partido Socialista Obreiro Espanhol, mas numa relação de forças muito diferente daquela que nos anos 30 o Partido Comunista tinha conquistado na Alemanha, ou nem falar
na Itália ou na França. Era muito menor, o Partido Comunista era uma organização muito minoritária diante do PSOE, que era um partido com ampla influência de massas, que disputava hegemonia na classe trabalhadora com os anarquistas. Terceira observação é que já naquele momento, até hoje, mas de outras formas, a Espanha não é um país unitário. Portugal é um país unitário. A França é um país unitário. A Espanha não é um país unitário. A Espanha é uma, é um Estado com muitas nações. Ou seja, os catalães se reconhecem como catalães e não como espanhóis. Isso significa não somente que tem um idioma, embora a língua não seja um elemento secundário. Lembra, estamos falando de uma sociedade que ainda é majoritariamente analfabeta e, portanto, toda a cultura assume fundamentalmente uma forma oral, mas não é somente a língua. São experiências históricas muito distintas. A experiência dos bascos, a experiência dos... das diferentes regiões. Agora me escapou aquela região que fica ao norte da Galiza, os galegos. Os galegos também se consideram invadidos pela, por Madrid, por Castela. Então, este elemento regional tem grande importância e teve desdobramentos muito significativos durante a Guerra Civil. E, em terceiro lugar, eu quero vos chamar a atenção para o fato de que na Espanha aconteceu algo realmente extraordinário, que é que a derrubada da monarquia se deu por um processo combinado e quase indivisível de insurreição democrática popular e processos eleitorais. Vejam, nesse terreno é diferente da experiência da Revolução Russa, que teve entre fevereiro e outubro aquela intensidade de um processo de luta de classe, mas não há um processo eleitoral. Primeira eleição depois do fim do czarismo é convocada pelo governo bolchevique, que é a eleição para a Assembleia Constituinte, que depois, um mês depois, o próprio Conselho dos Comissários do Povo, os soviets, votam pela dissolução da Assembleia Constituinte. E também nos primeiros anos da Revolução Alemã não há grande importância no processo eleitoral. Na Espanha isso é muito importante. E teve especial importância porque a Frente Popular venceu as eleições em 1936. E venceu porque houve um acordo com os anarquistas. Os anarquistas, que tradicionalmente sempre defendiam boicotar o processo eleitoral, em 1936 fizeram um acordo com o PSOE e assinaram o programa da Frente Popular, chamaram ao voto na Frente Popular, impondo uma única condição, a condição de que as centenas e centenas de presos anarquistas iam todos ser beneficiados pela anistia, a começar por Durruti, que estava na cadeia há mais de 10 anos porque tinha assassinado o arcebispo de Barcelona. E o Partido Socialista cumpre o acordo e os anarquistas se engajam na eleição do governo da Frente Popular. A Frente Popular é um acordo entre o Partido Socialista, o Partido Comunista, tem o apoio da FAI, mas dentro da Frente Popular há pequenos partidos que são representação das camadas médias e de frações muito minoritárias da burguesia. Ou seja, há circunstâncias na luta de classe que surgem instrumentos políticos na superestrutura que operam como uma sombra da burguesia. Ou seja, eles se propõem representar a classe dominante, mesmo que não haja nenhuma fração muito significativa da classe dominante que já os reconheça como os seus dirigentes. Então, operam como uma sombra política da burguesia. Se antecipam à classe dominante, quase sempre estão à esquerda do que é a opinião da massa da burguesia. O conceito massa da burguesia é uma elaboração de Marx para diferenciar a massa da classe dominante daqueles segmentos, aquelas frações, aqueles grupos
que são o núcleo central da classe dominante. Frequentemente, é quase uma lei histórica, na medida em que os processos de luta de classe ficam mais intensos, as diferenciações entre a massa da burguesia e o seu núcleo duro, que tem projeto histórico, se intensificam. Nós estamos vendo um pouco disso agora diante do governo Bolsonaro. A massa da burguesia apoia o Bolsonaro e há uma dissidência de um núcleo que é minoritário na burguesia, mas tem muito peso econômico, tem muita força política. O que aconteceu na Espanha foi que a burguesia, a massa da burguesia, com apoio na maioria das camadas médias, porque a Espanha era um país em que o peso daquilo que nós podemos chamar os resíduos históricos das classes médias, pequenas proprietárias, era proporcionalmente mais importante do que na Alemanha, por uma série de razões. Em boa parte da Alemanha, em toda a região da Prússia, prevalecia há muitas e muitas décadas o trabalho assalariado e, portanto, o peso da pequena burguesia era menos, comparativamente, era muito menos, proporcionalmente, era muito menor do que no Estado espanhol. A massa da burguesia não aceita o resultado e, apoiada na alta oficialidade do exército, se organiza uma quartelada, um levante militar. Esse levante militar leva que um exército de árabes, um exército mouro, a partir de Marrocos, Marrocos era uma colônia do Estado espanhol, e dirigida por Francisco Franco Bahamonte, que vai ser o caudilho, invade, cruza Gibraltar com o apoio da Força Aérea Alemã e estabelece... Bom, primeiro estabelece uma junta militar em Burgos, próximo da fronteira da França, e depois um governo em Salamanca, ao norte da Extremadura, entre a Extremadura e Astúrias, próximo da região de León. O governo em Madrid e o governo em Barcelona, que controlam as duas maiores cidades e que ainda têm posições de força, se prepara para a guerra civil. E, como sabem, a guerra civil é derrotada. E o tema fundamental é por que a guerra civil foi derrotada. Bom, foi derrotado em primeiro lugar pelo isolamento internacional, evidentemente. O governo republicano recebeu unicamente o apoio da União Soviética e da República do México. A França e a Inglaterra, mesmo depois de consolidado o regime fascista na Itália com Mussolini e da tomada do poder por Hitler, não mantiveram a sua neutralidade. Porque o governo de Paris e o governo de Londres, o que mais temiam era a precipitação de uma nova guerra mundial. E, portanto, deixaram abandonada a República Espanhola sua própria sorte. Mas só isso não explica. Porque as unidades militares, existiram oficiais da Wehrmacht, existiu bombardeio da Luftwaffe, né, o famoso bombardeio de Guernica, no País Basco, foi feita pela aviação alemã. Existiram unidades de infantaria italiana que foram combater ao lado dos falangistas de Franco no Estado espanhol, mas não eram qualitativas. O desenlace da Guerra Civil se decidiu dentro da Espanha, entre espanhóis. E a questão fundamental, decisiva, num processo desta natureza é se a classe trabalhadora está disposta, a classe trabalhadora e seus aliados, neste caso, na Espanha, evidentemente, não é só um sujeito social, também são os camponeses pobres, é a juventude urbana, são vários sujeitos sociais, mas a classe trabalhadora como o núcleo, né, da coluna fundamental da luta contra o fascismo, qual é a disposição que ela tem de lutar até o fim na defesa dos seus interesses. E o limite do governo de Frente Popular é que era uma frente com a sombra da burguesia. E, portanto, o governo da Frente Popular chamava os trabalhadores a lutar pelas liberdades, a lutar pelo governo da Frente Popular, mas não iniciava a reforma agrária.
chamava os trabalhadores a lutar e a entregar as suas vidas para derrotar o franquismo, né, o fascismo. Mas os donos das fábricas continuavam imperando dentro das fábricas. E, portanto, não há medidas de nacionalização, não há medidas de expropriação, não há medidas de transferência de poder que sejam uma demonstração inequívoca para os trabalhadores de que morrer pela República não seria uma morte em vão. E morrer pela democracia, como vocês sabem, camaradas, é uma fórmula insuficiente para aqueles que nunca viveram em democracia. E os espanhóis não conheciam a democracia. E os limites, portanto, do governo de frente popular, eles estabeleceram quais eram, até onde as massas populares estavam dispostas a ir para vencer o fascismo. E a Espanha foi uma derrota histórica, como sabem, Franco ficou no poder até a incrível data de 1975. Ou seja, nós estamos falando de uma ditadura de 40 anos. Quatro décadas, nesse momento do século XX, ou seja, sobrevive o franquismo, a derrota do nazifascismo, ao final da Segunda Guerra Mundial, em 1945, e 40 anos nós estamos falando de quase duas gerações adultas que viveram sobre o jugo do franquismo e do terror que significou a vitória franquista, porque o terror no Estado espanhol foi implacável. A matança foi implacável. Os historiadores, uma nota final para encerrar, debatem se a superioridade militar do exército liderado por Franco garantiria uma vitória mais rápida. É um tema que eu devo dizer é controverso. Há quem defenda que Franco conscientemente retardou o desenvolvimento da guerra porque queria matar mais, porque queria fazer não só impor uma derrota histórica, queria fazer aquilo que a minha geração de investigadores de história chama limpeza étnica, mas nesse caso limpeza social, ou seja, literalmente o genocídio de uma parcela da população. Isto é controverso. Eu não pessoalmente não me convence o argumento de que um exército que pode vencer a guerra em um ano e meio deixa essa guerra se prolongar durante 3 anos. Eu creio que isto não é sustentável do ponto de vista histórico, mas, de fato, a violência da contra-revolução no processo espanhol só tem comparação com a violência do nazismo na Alemanha. É num grau muito mais elevado do que o fascismo fez na Itália. E não tem comparação com aquilo que o Salazar, que o fascismo português fez em Portugal. Enfim, são duas derrotas trágicas, talvez as mais dramáticas da história do século XX, mas nós podemos aprender. Né? Nós que viemos depois devemos aprender. Obrigado pela vossa atenção. Câmbio. Celso, estou agora à vossa disposição para a gente conversar. Obrigado, Valério. Valeu, valeu muito. Agora vamos entrar numa fase de perguntas e respostas, pode ser? Fazer que nem ontem. Luana, você está aí? Oi, Luana. Estou aqui. Vamos fazer que nem ontem? Vamos fazer que nem ontem, Luana? Você vai colocando as perguntas da sala Zoom e do YouTube... E o Valério vai respondendo, pode ser? Pode ser. Combinado, Valério? Aqui no YouTube não tem nenhuma questão, por enquanto. Você tem na sala Zoom? No Zoom também, não. Vamos lá, vamos dar um tempo. Ô, Valério,
Valério, posso te fazer uma para esquentar? À vontade, eu estou aqui. Eu só fechei o microfone, mas eu estou prestando atenção. Valério, fala um pouco da questão dos créditos de guerra, da votação do SPD em 14, dos créditos de guerra para a Alemanha poder ter condições de entrar na guerra, em contrapartida à posição do Partido Operário Social Democrata Russo, que vota contra os créditos de guerra. Que importância histórica você dá a esse fato em 1914? O Valério, é Marlon, é Joinville. Eu gostaria de aproveitar para fazer uma pergunta na mesma perspectiva. Eu estou com uma obra aqui denominada Revolução Alemã, cujo autor é Sebastian Haffner, um jornalista alemão. Ele viveu na Alemanha nazista. Na verdade, o nome dele é Raimundo Pretzel. Era o Sebastian Haffner, era um pseudônimo que ele utilizou para fugir, para poder fazer publicações no exílio e se proteger de qualquer ameaça nazista. E ele faz a seguinte afirmação, isso é literal, a afirmação que ele faz é: foi uma revolução, a Revolução Alemã, 1918-1919, foi uma revolução derrubada pelos líderes social-democratas praticamente sem igual na história. Então, a pergunta nessa formulação, como é que você observa esse governo social-democrata que ele mesmo abafa esse levante insurrecional que tinha à frente o Partido Comunista da Alemanha, cujo alguns dos principais líderes era a própria Rosa Luxemburgo, que era uma cisão com o próprio Partido Social Democrata a um período um pouco anterior. E uma segunda questão, ainda relacionada a isso, eram os Freikorps. E daí relacionando com as táticas fascistas contemporâneas. Os Freikorps eram uma espécie de milícias, nesse período, na Alemanha, que eram ex-oficiais vindos da Primeira Guerra Mundial, generais, coronéis, que ficaram sem atividade militar e fazem o trabalho sujo, digamos assim, para reprimir esse levante revolucionário. Era uma espécie de milícia formada por antigos militares. Então, o Freikorps, uma tradução ao português, é corpo livre. Então, alguns historiadores fazem um comparativo de similitudes desses Freikorps com as milícias atuais. Isso foi uma tática usada agora na Bolívia, na Colômbia há similitudes também. Obviamente, a história não se repete, mas há verossimilhanças. Então, gostaria que você desenvolvesse um pouco isso. A Revolução Alemã é um pouco meu objeto de pesquisa, como eu sou em Santa Catarina, há muita a proximidade com o movimento nazista aqui em Santa Catarina, inclusive de forma concreta, com organizações nazistas dos anos 40 aqui. Valério, tem uma outra questão aqui pelo YouTube da Isabel Cristina. Eu li. Eu já li. Tá, ok. Beleza, eu abri o chat. Acabei de ver. Bom, temos três questões, respondo a elas enquanto vocês amadurecem outros interesses, outras questões. Bom, primeiro, a votação dos créditos de guerra. A segunda é internacional. Tinha realizado em Basileia, em Basel, um congresso em 1912, que terminou, inclusive, com uma grande manifestação de rua em defesa da paz. Ou seja, o tema da Primeira Guerra, o perigo da Primeira Guerra Mundial estava colocado desde a derrota da França na Guerra Franco-Prussiana. Tinha sido, de uma forma talvez até em grande medida espetacular, prevista a possibilidade
de que uma nova guerra iria ameaçar a Europa, mas desta vez, ao contrário da guerra de 1870-71, seria uma guerra em escala industrial. Né? Marx deixou isso claro nos textos que escreveu sobre as lições deixadas pela derrota da Comuna de Paris. E, portanto, a Segunda Internacional teve um importante trabalho de agitação durante muitos anos contra a guerra, em defesa da paz, e foi, em grande medida, uma surpresa quando a maioria dos deputados que representavam o SPD no Reichstag, o parlamento alemão, a Alemanha tinha um regime monárquico em que o governo se apoiava no Reichstag, no parlamento, e nos Landtag, que eram as assembleias regionais. O país tinha muitas formas de regionalismo. Lembrem-se que a unificação da Alemanha é muito tardia, ela se dá um pouco antes da Guerra Franco-Prussiana de 1870. Quando se dá a unificação sobre a direção do Reino da Prússia, a Alemanha ainda conhecia mais de 30 pequenos principados, que são resíduos semifeudais que sobreviveram até a segunda metade do século XIX e que eram, naquele momento, uma expressão do arcaísmo, né, do desenvolvimento histórico político da Alemanha. A unificação é tardia, é feita sobre a direção de Bismarck, com o apoio da monarquia de Berlim, num processo que é primeiro um processo de unificação do mercado interno, suspendendo todas as barreiras alfandegárias que estavam em vigor até 1860 ainda, de pequeno principado para pequeno principado, de reinos de opereta, digamos. E a Segunda Internacional, portanto, ela tinha se transformado numa força política com peso objetivo, ou seja, com partidos de trabalhadores, com influências de massa nos países principais da Europa, o Labour na Inglaterra, o Partido Operário da Bélgica, o Partido Operário francês, e à frente deles, o mesmo nos países escandinavos, grandes partidos operários na Escandinávia, mesmo em países onde a maioria da população ainda era camponesa, mas já existiam centros industriais, já havia cidades, já havia uma centralidade da vida urbana. E a Segunda Internacional, portanto, teve engajada durante muitos anos numa campanha pela paz. Foi uma enorme surpresa quando o maior partido de todos, aquele que era o partido mãe da Segunda Internacional, a referência histórica, o partido do país de Marx e de Engels, a maioria dos seus deputados votam a favor do orçamento militar, o orçamento de emergência apresentado pelo governo do Kaiser. Isso não são pressões muito... São pressões oportunistas, dramáticas. Nós estamos vendo orçamentos de emergência sendo aprovados no mundo e boa parte da esquerda aprovando os orçamentos de emergência na conjuntura que nós estamos. São outras circunstâncias, evidentemente, mas o tema da unidade nacional, ele tem uma força poderosíssima, e o SPD ele sucumbiu diante da pressão da classe dominante. Fundamentalmente é disso que se trata. Isso produziu uma crise que levou à constituição do Partido Operário Social Democrata Independente, que já nasceu como um partido com grande influência, que recolhia uma parte dos quadros mais importantes do SPD histórico, inclusive o seu principal líder teórico, que era Kautsky. Bebel já tinha falecido, mas Kautsky rompe com o SPD na sequência. Em agosto de 14, quando essa votação ocorre, é um terremoto na Segunda Internacional. Os internacionalistas organizam uma conferência de emergência na cidade suíça de Zimmerwald e surgem as alas esquerdas em Zimmerwald de todos os principais partidos da social-democracia europeia. E, portanto, nessa conferência estava representada a corrente espartaquista, né, de Spartakusbund, Liga Espartaquista, que era a corrente liderada
por Liebknecht e por Rosa Luxemburgo e Leo Jogiches, estavam os bolcheviques, estavam alguns mencheviques internacionalistas, estava Leon Trotsky, e ali, digamos, se estabelece o embrião do que será, depois da vitória da Revolução de Outubro, o núcleo duro da fundação da Terceira Internacional. Evidentemente, a ruptura de 1914 na Alemanha, ela não significou a destruição da Segunda Internacional. Porque as forças da esquerda internacionalistas eram ainda insuficientes para a fundação de uma nova internacional. Embora essa discussão tenha sido feita entre os bolcheviques e Lenin, na época, tenha alertado, durante os debates de Zimmerwald, na preparação do manifesto final de Zimmerwald, que era necessário, no programa comum dos internacionalistas, avançar a ideia de uma nova internacional. Essa proposta não foi aprovada, era a proposta mais avançada, não foi aprovada. O manifesto de Zimmerwald não chama a fundação de uma nova internacional, embora se posicione contra a guerra imperialista e denuncie a posição da maioria da direção dos partidos da social-democracia. Na sequência, a direção do Partido Operário Francês também aprova os créditos de guerra do seu governo e, portanto, capitula a mesma pressão pela unidade nacional. A segunda pergunta é do Marlon e remete a 1819. 1819 é o primeiro momento da Revolução Alemã. A Revolução Alemã é um processo que começa em 18 e só vai estar encerrado com a derrota histórica em 33. Portanto, a Revolução Alemã ela não está circunscrita ao... Porque aqui, quando nós falamos a Revolução... É uma situação revolucionária, que tem oscilações, tem momentos de uma situação revolucionária em que há uma relativa estabilização, há momentos de uma situação revolucionária em que há relativo refluxo, depois volta a vir fluxo, em que as posições da classe trabalhadora se expandem, em outros momentos são obrigados a defender posições, em outros momentos são obrigados a dar passos atrás, e a retroceder para uma trincheira mais defensiva. Mas é um processo ininterrupto. Nós temos a vitória de 18, que é a vitória da Revolução Democrática, Marla. Ela é fulminante. Ela é um processo de 2 meses. Os levantes começam em setembro de 18 e em novembro é proclamada a República. E é constituído o governo do SPD com o Partido Independente. Em janeiro já há um levante da classe trabalhadora de Berlim, que é derrotado. E é nesse levante derrotado que Liebknecht e Rosa são feitos prisioneiros e são assassinados pelos Freikorps. A derrota do levante de janeiro, o movimento de greve geral que finalmente fracassou em Berlim, não é o fim de uma situação revolucionária aberta em setembro de 18. É uma derrota parcial, que atinge fundamentalmente o setor mais avançado da classe trabalhadora, os trabalhadores mais conscientes, na verdade dirigidos pelo Spartakusbund, pela Liga Spartakista, e dirigidos pelos chamados legados revolucionários de Berlim. Mas não é o conjunto da classe trabalhadora que sofre o peso da derrota sobre as suas costas, porque a massa da classe trabalhadora não se colocou em movimento no levante de Berlim. Hoje, com perspectiva histórica, é muito claro que foi uma precipitação. Inclusive, o apoio de Liebknecht, é um detalhe, uma minúcia da história, mas o apoio de Liebknecht ao comitê que chama a greve geral insurrecional é feito sem consulta a Rosa Luxemburgo e sem apoio dela. E, portanto, sem apoio da jovem direção do Partido Comunista da Alemanha, que tinha sido fundado em dezembro, um mês antes. E Liebknecht fez o acordo e, como ele fez o acordo, os comunistas honraram o compromisso, embora eles não fosse uma ideia da Liga Espartaquista ou do Partido Comunista precipitar uma
uma greve geral para derrubar o governo do SPD, tinha se constituído em novembro, porque eram conscientes que o SPD ainda era o partido majoritário da classe trabalhadora, se pensássemos a Alemanha em escala nacional, e se pensássemos o mundo urbano, o mundo rural, ou seja, a apreciação de Rosa é que em janeiro não havia condições para um outubro na Alemanha. Mas dessa não foi a opinião de Liebknecht, é certamente pressionado pelos delegados revolucionários, que eram socialistas radicais, com ideias semi-anarquistas, confusas. Mas o processo chave se dá em 23. Em 23 é diferente, porque em 23 o Partido Independente, que era um partido com peso de massas, ao contrário do Partido Comunista, tinha rachado. Há um congresso do USPD na qual a maioria do partido se unifica com o Partido Comunista, que vinha da Liga Espartaquista de Rosa. E, portanto, com a unificação em 21 com os independentes, o Partido Comunista passa a ser um partido com influência minoritária, mas de massas, numa proporção de aproximadamente 1 para 5. Né? Se nós formos comparar, hoje no Brasil há vários partidos de esquerda e há um partido que é o mais influente, que é o PT. Mas não é o único partido de esquerda. E tem, portanto, também uma relação política de forças dentro da esquerda entre o PT, o PSOL e hoje, menor do que o PSOL, o PCdoB. O PT é majoritário. Mas o PSOL também tem influência de massas, porém minoritária. O SPD era um partido minoritário. Em 23, a derrota é muito mais severa. É muito mais grave. Mas ainda assim não é a derrota histórica. Não é o 73 chileno, não é o 64 Brasil. A derrota histórica vem nos anos 30. A derrota histórica vem na hora de medir forças frontais com o nazismo. Aí é a derrota histórica. A terceira questão, o tema dos Freikorps. Em toda sociedade que mergulha em decadência histórica, ocorre um fenômeno de desagregação social. E essa desagregação social atinge todas as classes da sociedade. Surgem aquilo que na língua alemã se chamam a lumpenização de estratos sociais. Ou seja, a sociedade, nós dizemos, se divide em capital e trabalho, mas é mais complexo, como vocês sabem. Isso é uma simplificação. A sociedade se divide em capital, trabalho, camadas médias, com várias... com setores diferentes das camadas médias, os pequenos proprietários, que são resíduos de um período de desenvolvimento capitalista anterior, a nova classe média, que é fundamentalmente composta de trabalhadores de alta escolaridade, que ocupam funções de poder, funções de chefia no setor público, no setor privado, que têm independência de decisão, têm poder de decisão. Mas existem também, na sociedade contemporânea, setores da burguesia que se lumpenizam, e as guerras são os períodos em que se fazem também rapidamente grandes fortunas, surgem novos grupos capitalistas que se aproveitam das oportunidades extraordinárias para fazer negócios legais e ilegais nos interstícios das instituições. Existem setores médios que ascendem enquanto outros decaem, e as massas camponesas nos países cuja transição do mundo rural para o mundo urbano ficou incompleta também têm desgarramento pela força centrípeta de atração que tem os centros urbanos. Então surgem nas camadas populares urbanas um semi-proletariado que trabalha por conta própria ou que tem patrão, mas não tem contrato, e que está na completa precariedade. E neste semi-proletariado existe também o lumpen. Imaginem, depois da guerra, a desmobilização de 6 milhões de soldados. Evidentemente, uma parte dessa massa camponesa volta para casa, mas estão muito empobrecidas, as famílias estão muito empobrecidas. Uma outra parte é um excedente de população. É aquilo que os sociólogos chamam a população marginal, a população que está na margem, e que nós chamamos o lumpen proletariado. E esse lumpen proletariado ele tende a se organizar na bandidagem, nos gangsters.
Os Freikorps são ex-soldados que se transformam em uma milícia, como você disse, exatamente. São soldados desmobilizados que se transformam em milícia. A sua grande maioria são soldados, mas são dirigidos por oficiais e são financiados por grandes grupos capitalistas, porque funcionam como uma força de repressão, um instrumento contra-revolucionário que pode agir e age fora da lei, sobre o qual não há controle. E foram estes bandidos que cumpriram um papel decisivo em todo o processo que leva à ascensão do nazismo. Os Freikorps, no início, eles são um embrião do que vão ser as SA. As SA já são, é mais diferente, é a milícia de um partido. É um partido que tem um braço armado e que depois vai se transformar num processo convulsivo, porque o nazismo, talvez se surpreendam, tinha várias tendências internas, vai se transformar nas famosas SS, a política, o núcleo duro da polícia do Estado. Não é a Gestapo, são os SS, que são a milícia de excelência, a tropa de elite armada do regime nazista. A grande maioria do material humano dos Freikorps e das SA é destruída pelo próprio aparato de Estado nazista, depois de conquistarem o poder, o que é uma ironia da história. E, por último, a pergunta da Cristina sobre o processo espanhol. Valério, me permite só fazer um destaque. A minha pergunta ainda é referente ao papel dos sociais-democratas. Me parece, nessa interrupção desse processo revolucionário, parece que foi um papel fundamental que os sociais-democratas cumpriram, no sentido que eles não se valeram dessa insurreição revolucionária e se apegaram mais ao conservadorismo, que é a observação que esse jornalista alemão faz. Um setor não, ele tem toda a razão, Marlon. Não, a social-democracia estava no poder. Ou seja, o governo de Herbert Scheidmann podia ter desarmado os Freikorps. E houve essa disputa política. A ruptura dos independentes com a SPD se deu justamente em torno desse tema. Por quê? Porque quando foi feita a negociação para o governo de coalizão, os independentes pediram o controle da polícia de Berlim. E o chefe da polícia de Berlim era um militante revolucionário. E o plano dele era desarmar os Freikorps. E o que fez Herbert e Scheidmann e os dirigentes da social-democracia, eles demitiram o chefe da polícia de Berlim. E a insurreição de janeiro é precipitada por uma greve geral da classe operária mais organizada de Berlim em defesa do líder dos independentes que queria desarmar os Freikorps. Para você ver a gravidade do processo. É muito grave. A social-democracia, quem apertou o gatilho foram os Freikorps. Mas não é uma metáfora histórica imprópria dizer que quem empunhou a arma foi o governo de Herbert e Scheidmann. E, portanto, a social-democracia teve um papel decisivo na decapitação da liderança política da classe trabalhadora alemã. E, desse ponto, quero ser claro, que tem um paralelo também com a experiência da Revolução Espanhola, o assassinato, a morte de Durruti, de Bonaventura Durruti. A morte de Rosa e a morte de Liebknecht não é um elemento secundário no processo da derrota da Revolução Alemã. Por quê? Porque as grandes lideranças não se improvisam historicamente. Existe uma categoria que, para os marxistas, tem muita importância, que é o papel dos indivíduos na história. Do ponto de vista dos bolcheviques, entre fevereiro e outubro, do ponto de vista da sua localização política, há um momento-chave que são as jornadas de julho. Ou seja, o processo da Revolução Russa também teve o seu janeiro de 1919. Em julho de 1917, em Petrogrado, o setor mais avançado da classe trabalhadora, que estava sobre a influência de ideias bolcheviques, mas lembre-se que um partido não é um exército, um partido não dá ordens à classe trabalhadora.
este segmento mais avançado da classe trabalhadora, depois da derrota de uma ofensiva suicida do governo de Kerensky contra o exército alemão, que resultou em mais de 500.000 de mortos no espaço de um mês e meio, se levanta no que nós podemos chamar uma insurgência precipitada, que os bolcheviques não convocaram. E, evidentemente, esse levante, essa semi-insurreição acéfala, ela é derrotada. Bom, a conclusão foi que os locais públicos do partido dos bolcheviques foram fechados, toda a imprensa bolchevique, todas as gráficas foram fechadas, os principais dirigentes bolcheviques foram todos presos, e Lenin não foi assassinado porque fugiu para a Finlândia e cruzou o Golfo. Porque o plano era matá-lo. E a Revolução Alemã, um dos elementos trágicos das lições da experiência da Revolução Alemã, é que o assassinato de Rosa e de Liebknecht, mas especialmente de Rosa, porque ela tinha um estatuto político superior ao de Liebknecht. Liebknecht era um grande orador, era o filho de um dos fundadores do marxismo mundial, o pai dele era um dos colaboradores mais próximos de Marx, foi um primeiro deputado marxista junto com Augusto Bebel no parlamento, foi preso durante a guerra franco-prussiana porque se recusou a votar os créditos de guerra. O pai de Karl Liebknecht, William Liebknecht, mas Rosa tinha um estatuto completamente diferente. E o problema dos quadros, do papel dos indivíduos é fundamental. Nunca a direção do Partido Comunista Alemão conseguiu se recuperar do assassinato precoce de Rosa Luxemburgo. E o drama do destino de Durruti na Revolução Espanhola também é imenso. Durruti era o chefe inquestionável do movimento anarquista, era um herói dos anarquistas. Ele tinha tanta importância que, para garantir a liberdade do Durruti, os anarquistas fizeram campanha para votar. Os anarquistas, que têm, como vocês sabem, desde sempre, um princípio e uma única estratégia: greve geral, abaixo o Estado. E os anarquistas chamaram a votar na Frente Popular para tirar Durruti da cadeia. Muito bem, no momento decisivo da Guerra Civil, que é o Cerco de Madrid, Durruti e a sua coluna militar de catalães vão para Madrid, se apresentam diante do governo da Frente Popular, que eles chamaram a votar, mas eles não integraram, não havia ministros anarquistas no governo da Frente Popular, havia ministros do POUM, do Partido Obreiro de Unificação Marxista, que era um racha de esquerda do Partido Comunista, e dentro do qual militavam os trotskistas. Andrés Nin, era ministro da Justiça do governo da Frente Popular. Mas os anarquistas não entraram no governo. Durruti vai para Madrid e se apresenta diante do governo e pede que enviem os anarquistas, o batalhão anarquista, para a pior das frentes. E mandam os anarquistas lutarem contra a infantaria italiana e alemã. E ele morre nas trincheiras. E morre nas trincheiras porque há uma ofensiva da infantaria alemã e Durruti se recusa a recuar. E dá ordem para os anarquistas para morrerem lutando. Nunca se soube as condições concretas, é um mistério histórico. Há várias hipóteses que tenha morrido em combate. A outra hipótese é que um camponês anarquista, ele mesmo que queria desertar, tenha assassinado Buenaventura Durruti. Mas isso teve um impacto gigantesco. Por que tem um impacto gigantesco? Porque é muito diferente na hora de uma guerra, quando há uma liderança como o Durruti, que pega a espingarda na mão e diz: camaradas, sigam-me, a vitória ou a morte. Tem um impacto subjetivo que leva a que não dezenas, não centenas, não milhares, que uma lenda viva incendeie o coração
na hora das batalhas decisivas. Como Leon Trotsky na batalha pela defesa de Petrogrado durante a Guerra Civil Russa, né? Quando Trotsky sobe no seu cavalo e os soldados bolcheviques da cavalaria reúnem 400, 500 cavaleiros e a carga se dá sobre a palavra de ordem: camaradas, até a morte, é Trotsky que nos comanda. Isso tem um impacto subjetivo gigantesco. Aqueles que lutam pelo socialismo lembram até hoje do sacrifício que significou o assassinato de Rosa Luxemburgo. Não será nunca perdoado. Por último, me desculpem, fiquei um pouco emocionado porque eu sou filho da Revolução dos Cravos e vi gente morrer ao meu lado. E por último, Cristina, me pergunta sobre as divisões da Frente Popular. Evidentemente, as divisões elas enfraquecem. Mas vejam, o problema de uma frente, nós temos que pensar com máxima racionalidade e objetivo. Qual é? A vantagem de uma frente é que nós potencializamos as nossas forças. Nenhum partido sozinho pode derrotar o fascismo. Na Alemanha, ou na Espanha, ou na França, ou no Brasil. Nenhum partido sozinho. Muito bem, então é preciso uma frente. O problema da frente é se ela é uma frente nos limites das classes, se é uma frente de esquerda, em que estão partidos moderados, partidos radicais, partidos super-revolucionários, partidos hiper, super, macro, mega revolucionários, não importa. Estão todas as organizações, correntes, sensibilidades, as mais poderosas, são as mais importantes, estão todas. Como se constrói a frente? Sobre um denominador comum. Qual é o denominador comum? É a posição do partido mais moderado. E o partido mais moderado é, em geral, o mais influente. Mas ele é o maior. Sem ele não é possível vencer. E, portanto, a frente única de esquerda, a frente única dos trabalhadores, ou se quisermos usar a linguagem da primeira metade do século XX, a frente única operária, ela tem um programa que não é o programa do partido mais revolucionário, mas ela tem uma potência política e social, porque ela pode colocar em movimento os batalhões decisivos, onde os moderados têm mais influência. O problema é quando a gente faz uma frente, ou faz um governo, ou constrói uma estratégia, com o partido mais à esquerda do inimigo de classe, que são, em geral, alguma variação de partido liberal. Liberal-democrata, há várias possibilidades. Porque, nesse caso, o denominador comum é a posição do partido burguês. E o partido burguês coloca um limite no compromisso para estar na frente contra o fascismo. Qual é o limite? O limite é que se defende a democracia, mas não se mexe na propriedade. Hoje, qual é o limite na discussão da Frente Ampla? O limite é que estamos todos contra Bolsonaro, mas ninguém toca na independência do Banco Central. Ninguém desafia a lei do teto dos gastos. E aí vamos para salário mínimo, vamos para reivindicação de pleno emprego, vamos para políticas de renda mínima para distribuição de renda. Tudo isso passa a estar determinado pelo denominador comum do acordo que nós fizemos com a ala esquerda do liberalismo. O problema é que a nossa base social não vai lutar só pela democracia. Porque para quem não tem emprego, para quem o dinheiro não chega no fim do mês, para quem passou a vida toda na penúria e no sacrifício, se há a possibilidade real de lutar pelo poder, tem que valer a pena lutar pelo poder para mudar a vida. Quando? Aqui, agora e já. Que é o material inflamável de toda a situação revolucionária. É o aqui, agora e já. Quando queremos terra? Aqui, agora e já. Quando queremos o salário? Aqui, agora e já. Quando queremos... Caiu aqui uma. Quando queremos a renda mínima? Aqui, agora e já. Quando queremos a escola pública? Aqui, agora e já. Então, a dialética cristina das frentes é que a unidade ela pode ser construída entre as organizações da esquerda, mas quando entram forças que fazem a representação política das outras classes, é muito mais complexo.
E, portanto, adianto uma opinião, tentei ser prudente com as opiniões até agora. Eu creio que a lição da história é que campanhas em comum podem ser construídas, mas frentes têm que ter uma fronteira de classe. Porque a frente é um programa, são organismos e é um projeto, uma estratégia para chegar ao poder e transformar a sociedade. E nós não podemos fazer uma frente na qual nós renunciamos ao nosso projeto. E, portanto, aceitamos atrelar o vagão no nosso trem à locomotiva de forças que representam outras classes. Por isso, não surpreende que na Guerra Civil Espanhola, na medida em que os combates iam ficando mais difíceis, aumentava a deserção no campo da República. Por quê? Porque os anarquistas iam embora. Porque os setores mais radicalizados, que em geral são aqueles mais empenhados e mais comprometidos, iam embora, cruzavam a fronteira e passavam os Pirineus. Olhavam para trás e brincavam. Perdemos, mas pelo menos a nossa trilha sonora era melhor. Mas a brincadeira das canções da Revolução Espanhola não diminui o sentido histórico da tragédia que foi a derrota, porque sem a derrota da Revolução Espanhola não se entende Salazar e 13 anos da guerra colonial em Portugal. É porque Franco era inamovível em Madrid que Salazar se segurou, depois com Marcelo Caetano na cadeira até 66 e depois Caetano até 74. Câmbio, Celso, câmbio, Elápio. Aí, Valério. Luana, a gente tem mais um tempo para algumas perguntas que tem no YouTube, alguém mais na sala Zoom? Vamos aproveitar um pouco mais do Valério. Tem mais um tempinho, pode ser, Valério? O Valério, só aproveitar então e registrar. Vai lá, Marlon. Obviamente, eu tenho entendimento que a Revolução Alemã vai até 23. Eu só citei 1918, 1919, porque o título da obra desse jornalista alemão é o período que ele circunscreve para historizar e narrar. A narrativa dele é circunscrita até a morte da Rosa Luxemburgo. Por isso que eu citei. E só para assinalar, realmente os Freikorps são institucionalizados no governo nazista como as SAs e as SS. De fato, são incorporadas institucionalmente. No período daquele processo revolucionário, eram organizações paramilitares não institucionais que faziam esse trabalho de sufocamento do processo revolucionário. Você citou ali dos socialistas revolucionários, mas esse processo revolucionário na Alemanha ele foi bem organizado, caracterizado em detalhes com comissões revolucionárias, comissões de organização de trabalhadores por toda a Alemanha. Então, foi um processo extremamente substantivo, em termos organizacional, revolucionário. Né? Não foi uma aventura qualquer. Luana, está aí? Nós temos uma pergunta no chat, eu já li. Você pegou essa da Joyce? É a pergunta da Joyce, né? Do Joel. Ah, não, tem a da do Cristina. Joel, você viu também? Do Holocausto e tem a da Joyce. Estou copiando aqui agora. Tem a do Joel também? A da Joyce. Estou vendo, tem três perguntas já. Isso. Tem a da Cristina. Vamos responder elas. Joyce e Joel. Eu vou ler, porque eu não sei se todos vocês leram. A pergunta da Cristina remete a... A situação da Alemanha, em que medida deu condições ao Holocausto? E vista a situação da Alemanha como economia motora da Europa até hoje, isto favorece a social-democracia? Cristina... O Holocausto é um processo de limpeza étnica. É um genocídio em escala industrial. Não é o primeiro genocídio da história, a história conheceu outros genocídios, mas é o mais grave, o mais dramático. Mas não é nem sequer o primeiro. Né? Os turcos não hesitaram em
realizar uma limpeza étnica na Armênia, antes de Hitler. Os alemães também fizeram, na sua colônia, no chamado sudoeste africano, limpezas étnicas. Depois, na sequência, nós vimos outros processos de limpezas étnicas dramáticos. Em grande medida, era uma peculiaridade do nazismo o antissemitismo. O antissemitismo também existiu na Itália, em menor medida no Estado espanhol e em Portugal. Era uma das... Ou seja, o movimento nazifascista, ele é um movimento internacional e, em grande medida, o neofascismo contemporâneo, aquele que nós estamos conhecendo agora, no início da terceira década do século XXI, ele também é uma corrente internacional, mas ele tinha suas peculiaridades nacionais. O antissemitismo é o traço peculiar alemão do movimento fascista. Assim como o catolicismo é o traço peculiar do que vai ser o fascismo salazarista, assim como no Estado espanhol... O que os espanhóis chamam de espanholismo, os catalães chamam de espanholismo, nós chamaríamos a pressão de homogeneização do Estado a partir de Castela, né, a União Nacional, a ideia, o ressurgimento do Império Espanhol, era um traço peculiar do franquismo. E a derrota da Revolução Alemã teve, evidentemente, abriu o caminho para Hitler e abriu o caminho para o Holocausto. A Alemanha é a economia mais poderosa da Europa, mas a União Europeia é uma construção coletiva, né? Na verdade, é um eixo franco-alemão. Quer dizer, os alemães têm uma posição preponderante, mas é um eixo franco-alemão. Não há uma hegemonia unilateral da Alemanha. Não há União Europeia sem o Acordo de Paris. E, a rigor, sem o Acordo de Roma. São as três economias mais poderosas da Europa continental. Mas é um outro tema, então não vou desenvolvê-lo, porque nós temos pouco tempo. A pergunta da Joyce. Você comentou que não seria possível acreditar que morressem pela democracia, já que não a conheciam. Como se explica ao povo russo, também sem saber como seria o socialismo, aceitar a luta? Para os camponeses, era muito simples porque lutar ao lado do Exército Vermelho e não contra o Exército Branco na Guerra Civil. Porque uma das primeiras decisões do governo revolucionário de Lenin Trotsky foi a distribuição das terras. Não foi a entrega de títulos de propriedade, mas foi a entrega de títulos de posse. Ou seja, a terra foi toda nacionalizada e foi garantida a posse para o MIR, para a aldeia camponesa. O sistema agrário que a Rússia conhecia ainda na segunda década do século XX era também um híbrido histórico, porque estavam em grande medida intactas as grandes propriedades da fidalguia, mas era uma fidalguia aburguesada, um híbrido histórico, ou uma burguesia aristocratizada, porque o czar também distribuía muitos títulos de nobreza para famílias que compravam terras ou que eram muito poderosas, mesmo quando tinham indústrias, comprava-se e se conquistavam títulos de nobreza. Mas o MIR era a aldeia camponesa, porque as terras, à exceção das terras ucranianas, as terras que ficam ficam na Rússia Europeia, são terras de relativa baixa produtividade. E, portanto, as parcelas camponesas eram exploradas através de um sistema de rodízio, que era um arcaísmo semi-feudal. Então, por que lutaram as massas camponesas, que eram ampla maioria dos soldados do Exército Vermelho, durante os 3 anos de guerra civil, entre 18 e 20, 21? Lutavam porque tinham conquistado a terra. E os trabalhadores das fábricas lutavam porque...
as suas comissões de fábrica exerciam o poder dentro das fábricas, e porque os burgueses tinham perdido o controle da grande propriedade. Os russos, os bolcheviques foram obrigados a ir à expropriação, inclusive mais rápido do que iriam em função da precipitação da Guerra Civil. Na Espanha isso não aconteceu. E, portanto, lutar para que haja liberdades democráticas, lutar para que haja eleições, lutar para que haja um governo representativo, era, em grande medida, fazer a aposta de que o governo da Frente Popular iria cumprir as suas, seus compromissos. É, se não tivesse sido precipitada uma guerra civil, muito provavelmente a maioria camponesa e mesmo a classe trabalhadora urbana da Espanha, ela teria tido muita paciência com o governo da Frente Popular, mesmo que a reforma agrária não viesse de um dia para o outro. As massas são muito pacientes. Mas a guerra civil é um turbilhão da história que impõe novas regras. E, portanto, a paciência das massas, quando os seus filhos estão arriscando a vida nas trincheiras, é muito menor. Portanto, a democracia, o regime democrático, as liberdades democráticas são muito valiosas e são muito importantes, são interpretadas pelos trabalhadores fundamentalmente como as suas liberdades materiais. Ou seja, se o trabalhador dentro da empresa não tem nenhum direito de organização e a única... o único momento em que ele ocupa um lugar na experiência do regime liberal é quando, de dois em dois anos, ele vai colocar um voto numa urna, o compromisso que ele tem em arriscar, correr riscos pela defesa do calendário eleitoral é muito baixo. As massas são muito concretas e elas têm muitos... tem muitas sedes e muitas fomes. E, portanto, um governo que tenta se apoiar na... penso eu, que, né, se pensarmos a experiência do século XX, um governo que procura se apoiar nas massas populares e que governa contra a classe dominante, ele precisa da mobilização dos trabalhadores e da juventude. E, para conquistar essa mobilização, ele tem que assumir compromissos com as reivindicações, com agora e já. A pergunta do Joel. Por que o nazismo se apresentou para eleições em 1933 com a chancela do Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores Alemães? É o inverso do que você escreveu, Joel. O que Hitler pretendeu com isso? Esse era o nome do partido nazista. Nazi é a contração de Nacional Socialismus Arbeiter Party, Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores Alemães. O nome do partido é Nazi. Por que dos trabalhadores é que é muito interessante. Os nazistas, embora evidentemente seja um partido da burguesia e que se apoia fundamentalmente na mobilização das camadas médias em desespero, ele, na sua sigla, estabelecia um diálogo com a parcela da classe trabalhadora e tinha uma implantação minoritária numa parcela da classe trabalhadora. Como o Bolsonaro, a gente está vendo isso também, tem uma implantação entre os trabalhadores. Não? Ele é fundamentalmente um partido organicamente articulado com as camadas médias, ele responde aos interesses da burguesia, mas há setores minoritários, mesmo nas grandes indústrias, que se identificam com o discurso de ordem, orgulho nacional, né, do bolsonarismo. O Franci fala um pouco mais acerca das frentes de esquerdas. No Brasil vejo vários chamados para frentes, porém não vejo um projeto, vejo apenas debates e nada de concreto. Como podemos construir uma frente com a esquerda brasileira se algumas lideranças da esquerda não têm liga, parecem apáticos? Bom, eu creio que esse tema vai ser debatido nas próximas noites do curso. Não é verdade, Celso? O tema do Brasil e das frentes no Brasil. É verdade, mas você pode levantar uma bola aí para encerrar, que ninguém vai ficar chateado. Obrigado, Celso. E tem a última pergunta da Cristina. A questão que levantei foi a situação burguesa dos judeus.
E com relação à social-democracia alemã, parece que a experiência pode ser encarada como alternativa à revolução do proletariado. Eu esperei comentários nessas direções. Ah, agora entendi melhor, Cristine. Bom, os judeus são um povo-nação que tinha uma inserção peculiar na sociedade europeia entre o século XVI e o século XIX, porque, em grande medida, eles estavam excluídos de poder participar de muitas atividades produtivas. Isso levou a que, em grande medida, os judeus tenham se especializado num campo da atividade econômica na qual ocupavam um lugar importante, que era o crédito, o acesso ao crédito. Isso foi um dos elementos chaves para estimular durante séculos o antissemitismo. Mas não é verdade que o povo judeu alemão era, na sua maioria, burguês. Os burgueses eram minoritários. Existiam judeus na classe trabalhadora industrial, existiam judeus camponeses, e em toda a chamada zona de domicílio judia, que se estendia da parte oriental da Alemanha, pela Polônia, até a Ucrânia e até a parte oeste da Rússia, que era toda uma região geográfica na qual a população judia se inseria e ocupava espaço, havia, digamos, a população judia estava fragmentada em todas as classes sociais. Na sua grande maioria não eram burgueses. Na sua grande maioria eram pequenos camponeses, pequenos artesãos, eram homens e mulheres das camadas médias. O ódio do antissemitismo era instrumental para Hitler agigantar o projeto do grande império alemão, ou seja, o terceiro Reich, o terceiro grande império, né? Que é uma construção fabulosa, uma invenção de uma tradição. O primeiro Reich seria o Sacro Império Romano-Germânico, Carlos Magno. Né? O segundo Reich é o Império da Prússia, que finalmente é o instrumento para a unificação de todos os povos de língua alemã. E o terceiro Reich seria esta terceira fase, o terceiro império, no qual os alemães iriam dominar o mundo. O plano era dominar o mundo. Era ocupar o lugar que no século XIX tinha sido da Grã-Bretanha, do Reino Unido, e que ao final da Segunda Guerra Mundial foi ocupado essencialmente pelos Estados Unidos, ainda que liderando uma tríade, né, em associação com os países centrais, na Europa Ocidental e com o Japão. Mas um papel, digamos, associado. A liderança da tríade esteve sempre em Washington. O plano de Hitler era entusiasmar, incendiar a imaginação do povo alemão de que a Alemanha estaria acima de tudo, Deutschland über alles. Esse projeto de unidade nacional, ele tinha que, para ser politicamente construído, ele tinha que retirar do caminho todos os obstáculos, a começar por aqueles que ameaçavam, fraturavam a nação alemã com a luta de classes e, em grande medida, eram responsabilizados pela derrota da Alemanha na Primeira Guerra. Né, os traidores socialistas e, pior ainda, os comunistas. E, em segundo lugar, os judeus, porque não eram alemães. Porque eram outro povo. E, portanto, a ideia, o projeto ideológico está construído em torno de um povo, uma língua, um Estado, um destino. Né, um povo, uma língua, um Estado, um destino. Deutsche über alles. Alemanha acima de tudo, o terceiro Reich. Os judeus são um obstáculo, por isso a solução final era, para responder a estes ressentimentos e rancores históricos, a destruição do povo judeu. Claro que é um projeto político alucinado, um projeto político enlouquecido, mas é a peculiaridade do nazismo alemão. O antissemitismo é o ódio dirigido contra o inimigo interno. E nós vamos encontrar elementos
com outro vocabulário, não necessariamente com o discurso antissemita. Bolsonaro não faz discursos antissemitas, mas todos os neofascistas, eles constroem uma narrativa em torno da ideia de que a nação está acima de tudo e que, portanto, o destino nacional não foi cumprido porque há uma quinta coluna, há os inimigos internos. E o ódio é dirigido contra a coluna interna. No caso do Brasil, são os corruptos, são a esquerda, são os comunistas, é o PT, é o PSOL mais ainda. Viram certamente a declaração do deputado bolsonarista que disse que se alguma vez o PSOL chegasse ao governo do Brasil, ia ser recebido a bala. É notícia de ontem. Sobre o segundo aspecto da tua pergunta, a social-democracia alemã, o projeto da social-democracia alemã, ele foi derrotado nos anos 20, evidentemente, com a ascensão de Hitler. Toda a classe trabalhadora foi derrotada, o SPD também foi derrotado e seus dirigentes foram todos assassinados. Depois, ao longo das três décadas da reconstrução capitalista da Europa Ocidental, a social-democracia alemã participou de vários governos ou deu apoio a reformas quando não estava no poder, que constituíram aquilo que passou a história sendo conhecido como Estado de Bem-Estar Social, ou seja, a ideia de que é possível uma regulação do capitalismo para construir uma sociedade que seja, ao mesmo tempo, dinâmica e próspera e menos injusta. E esta ideia é uma ideia que, como você diz, ainda é muito poderosa. E é uma ideia alternativa à ideia da Revolução Socialista. O problema é que, por enquanto, nem com a Revolução Socialista, quer dizer, o problema teórico-histórico é nem com a Revolução Socialista, até o momento, foi possível derrotar o imperialismo. Mas com negociações de reformas e governos de colaborações de classe, também não se conseguiu derrotar o imperialismo. E, portanto, não creio que no laboratório da história nós podemos dizer que a social-democracia passou a prova e a tática bolchevique foi derrotada. Não creio que seja um juízo objetivo. E, por último, um comentário, então, Celso, porque já passamos 10 minutos das 11 da noite, sobre o tema das frentes no Brasil. O tema das frentes, em geral, é simplificado como uma rivalidade entre partidos ou uma rivalidade, pior ainda, como uma rivalidade entre lideranças. Como se fosse a vaidade dos líderes ou a ambição de poder dos partidos. O tema de fundo das frentes é, primeiro, qual é a estratégia? Nós vamos nos unir para quê? E, segundo, contra quem? O para quê e contra quem tem enorme importância. Eu acho que nós temos um embrião de frente esquerda no Brasil através da Frente Brasil Popular e da Povo Sem Medo, e eu defendo que o PSOL, que é o partido no qual eu exerço a minha militância, procure o PT e procure o PCdoB, e o fazemos com intensidade, para nós construirmos um polo que seja a coluna vertebral da oposição ao Bolsonaro. Eu estou entre aqueles que pensariam... Veja, não é, no momento atual não é possível derrotar Bolsonaro sem impeachment, e não é possível impeachment sem uma unidade de nação, um acordo parlamentar com a oposição liberal. É verdade. Mas não é possível deslocar a oposição liberal para o impeachment se não houver mobilização popular pelo impeachment. E não vai ter mobilização popular pelo impeachment se a esquerda não levantar um programa que responda agora e já às necessidades das massas. Porque se nós esperarmos que o Dória vai se apoiar em mobilizações de massas para garantir o impeachment do Bolsonaro, podemos esperar num confinamento eterno. Então, nós vivemos o ano passado, em função da pandemia, com os punhos fechados e as mãos nos bolsos. Mas há um problema de fundo, que é que, ainda que lento,
é um desgaste ininterrupto do governo Bolsonaro. E o fato de ele ter tido uma vitória na eleição da presidência da Câmara e do Senado não interrompe a dinâmica central da conjuntura. E quando nós pensamos relação política e social de forças, a régua que nós usamos não pode ser a última votação que aconteceu no Congresso Nacional. Nós temos que usar muitas variáveis. E não é também somente as pesquisas de opinião, é mais complexo. Nós temos que considerar muitas variáveis. Qual é a dinâmica da pandemia, qual é a taxa de contágio, qual é o perigo de uma tragédia sanitária como a de Manaus se estender à escala nacional, qual é o impacto que teve a suspensão do auxílio emergencial, o impacto que está no horizonte com a reforma administrativa e a suspensão dos direitos conquistados depois do fim da ditadura para o funcionalismo público, etc., etc. Então, aqui há uma, vamos chamar, uma geografia política da tática que leva que a esquerda precisa construir um bloco independente de classe para, inclusive, criar as condições favoráveis para uma unidade-nação que pode abrir o caminho para o impeachment do Bolsonaro no Congresso Nacional. Sem a esquerda construir esse bloco, esse processo é muito improvável. E nós tivemos a experiência com o Fora Collor. Se não fosse a UNE a abrir o caminho, porque Collor estava blindado e havia um cerco em torno da proteção do governo Collor, e não era um cerco pequeno. Lembremos o presidente da então Federação Nacional do Comércio, Abraham Shaiman, se eu não me engano, Celso, o homem tinha um nome impronunciável, mas o Shaiman declarando, e depois o presidente da Fiesp também, que se a esquerda chegasse ao poder no Brasil, 500 mil de patrões iam fugir para a Flórida. E, no entanto, Collor caiu. E caiu em 45 dias, num processo que foi fulminante e devastador. Eu creio que nós podemos pensar que tem muito futuro a frente esquerda, estamos acumulando forças. Não depende da... Quando nós falamos da apatia dos líderes, eu creio que há dificuldades na liderança da esquerda, que há uma excessiva moderação, eu concordo. Mas essa é a esquerda que nós temos, né? Então, a frente única destes partidos e das centrais sindicais, dos movimentos sociais, do movimento feminista, vem agora o 8 de março, vem aí congresso da UNE, ou mobilizações estudantis, é apoiado nas forças históricas e nas posições que nós acumulamos que nós vamos poder construir o Fora Bolsonaro. Câmbio, Celso, obrigado pela vossa atenção. Valério, super obrigado, hein? Excelente aula, contribuição voluntária, quero assinalar do professor Valério, nosso companheiro de luta de muito tempo. Acho que foi uma baita aula. Aqui você me ensinou muito sobre a Alemanha e a Espanha. Achei que eu sabia, mas você deu um banho aqui nos meus conhecimentos. E acho que tem mais gente que gostou. Tem vários comentários elogiando a tua aula. Foi muito boa. E acho que você já terminou levantando a bola para o Merchan e para o Merchandise da continuação do curso. Quer dizer, o Valério fechou da maneira que nós estamos pretendendo fechar o curso no sábado. Então, porque a gente bolou um curso que tem uma unidade, né? São vários aspectos da luta dos partidos políticos, pelas alianças e pelas frentes. Hoje nós demos o segundo passo, mas eu convido vocês a terminar o curso. Amanhã, com o professor José Reinaldo de Carvalho, nós vamos ver aonde foram parar os partidos comunistas e os partidos socialistas tradicionais na Europa até os dias de hoje. E vamos também discutir sobre os partidos diferentes, os partidos que se chamam movimentos. Experiências aqui mesmo no Brasil, na França, na Espanha, em Portugal, na Grécia. Vamos conversar um pouco sobre isso e ver como está a organização partidária no Brasil nos dias de hoje. Então, eu vou convidar vocês a voltar aqui amanhã, dar boa noite para todos, agradecer Valério e fora o Bolsonaro. Fora Bolsonaro. Um abraço, boa noite. Abraço, fora Valério. Bolsonaro. Obrigadão. Boa noite. Fora Bolsonaro. Boa noite, pessoal. Boa noite, gente. Valeu. Boa noite. Valeu, gente. Obrigado. Obrigada.
Tchau, até amanhã, Luana. Obrigado, Luana.